Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Assassin's Creed Odyssey. Se você tá perdido, a gente já tá numa reta final aqui do jogo, então tem um link no topo da descrição para você assistir a série completa, está maravilhosa, clique e assista. Começamos navegando em direção à ilha de Messênia para buscar Testicles para levar ele para as Olimpíadas, finalizando assim alguns serviços para Esparta, tá bom? Se você tá já curtindo essa série, não esquece de deixar o like, um comentário bem legal. Se você não é inscrito, se inscreve, porque assim que acabar Assassin's Creed Odyssey, tem muito mais jogo aqui no canal, tá bom? E como não pode faltar, vamos agora para aquela introzinha do Patflix de costume. Yeah, meus queridos! Então é isso, como eu já falei, a gente tem que ir lá buscar o Testicles em Messênia. Ele está na parte sul da Baía de Hades. A gente vai precisar primeiro chegar para depois entender o que está acontecendo ali. Olha esse navio gigante vindo para cima de mim. Tchau. Medo, né, mano? E no último episódio a gente fez a missão militar, né? No caso, a gente venceu uma guerra em nome de Esparta. E agora a gente está fazendo um serviço para Esparta, esse serviço público. Ah, eu marquei aquele ponto ali. Sul da Baía de Hades. Ah, mano, Baía de Hades é aqui, olha, eu já errando o caminho. Vou circular por aqui e a gente vai lá já direto, mais fácil. E, mano, muita coisa legal acontecendo. Se você não viu hoje, aí teve um vídeo matando o Minotauro, que eu acho que é bem importante pra você assistir. A gente tá revelando muitos segredos. Opa, já? Aquele deve ser Testicles. Gente, achamos já, foi rápido. Então a gente fez boas missões e estamos indo, aliás, descobriu muita coisa, tem muita coisa do universo se revelando. E mano, as pessoas estão constantemente me perguntando se esse Assassin's Creed virou o meu favorito. Levantar essa vela. Hoje, eu posso dizer que ele está, ele não estava, não era meu favorito acima do 2 ainda. Hoje eu posso dizer que ele está empatado com Assassin's Creed 2. Será que vai ter gente me xingando? Talvez. Mas é a minha opinião. Gosto de RPG, gosto do formato que eles deram, gosto da história, gosto do universo que estamos viajando, gosto das pitadas de mitologia assumidas que a Ubisoft está tendo nesse jogo. Então, meus queridos, tá quase ultrapassando Assassin's Creed 2. Vou ver o final. Ai, meu Deus do céu, vambora. Só mais uma bebida pra fortificação. Melhora a... Aí ele é o Testicles. Eita, tá cachaçado, moleque. O que você quer com o grande campeão Testicles? Não dá pra ver que eu estou ocupado. Vim aqui pra te levar às Olimpíadas. Olimpíadas? Isso, porra! Eu vou ser o campeão. Desagradável. Campeão? Porque eu sou o Testicles! Ótimo. Vamos partir. Ah, não. Não dá pra ir agora. É treino, viu? E não sei se estou afim de navegar aí no seu barquinho. Ah, vamos velejar para... Estou com o seu óleo. Tenho uma coisa pra você. Um certo óleo. Meu óleo? Ah, eu podia te beijar. Não. Não podia. Dar esse óleo na Hélio. Estou com seu óleo. Entrego quando chegar. Não é justo! Você não quer usar seu óleo especial antes da grande luta, certo? Bem lembrado. Muito bem lembrado. Muito. Vamos te levar às Olimpíadas, então. Para as Olimpíadas! O povo precisa de mim! Olha esse maluco, mano. Full memes. Bom, estamos indo? Ah, quero ver ele ganhar. Vambora, vai. Onde que é essa Olimpíada mesmo? Nem lembro. Olha, tem um naufrágio ali, mano. Naufrágio é bom pra depois vir pegar tesouros. Mas é um negócio pra pegar mais pra frente, até porque isso vai aumentar o nível das armas quando eu pegar, né? Mas se tiver necessidade, eu vou ser honesto que a gente tá forte, a parada tá rendendo bem, esse machado é muito quebrado. Vambora, vai. Pra onde a gente tá indo? Parece ser Falônia, naquela direção? Não tô muito louco, né? Ah, não, é em Hélida, é naquela pontinha de Hélida ali, então vamos lá. Aumentem a velocidade! Sim, eu sou o
em vez de optar por uma carta. Fazer a vontade. Ah, a improvisação. Pega o oponente desprevenido. Uma boa estratégia. Estratégia pra quem não bate forte o bastante. Papo furado, caralho. Eita, tem uns piratas ali, hein? Talvez a gente consiga evitar esse conflito. Ah, olha o que tem na frente do meu navio agora, dá pra ver? Um touro? A gente abaurou os caras com um touro, moleque. Um touro bem... Eu ganhei isso aí quando eu matei o Minotauro. Não muda nada no barco, tá? É só visual. Mas que é da hora você imaginar um abauro... Mas só imagina. Imagina um abauroamento onde você tá lá no navio assim, ó. E de repente você vê um touro de bronze gigante entrando, cortando seu barco, seu navio no meio, velho. Ai, vontade de chorar quando eu penso nessa cena maravilhosa. Antes era Poseidon, né? Imagina também Poseidon vindo assim com o tridente, que era isso. Ai, trava com o tridente. Agora é um touro, moleque. Um touro não, né? Um minotauro. Por favor, respeito. Tô louco, você tá maluco. Esse jogo... É que assim, né? Também tem o fato de que a gente tá na Grécia, né? E a Grécia tem grande parte... Tem muita importância na arte, né, velho? Então, é tudo muito bonito, é tudo muito rico. Isso é muito foda, né, velho? Esse jogo é muito sensacional, mano. Foi muito... Tô muito happy jogando ele. Não bate em mim. Tá, eu sou obrigado a te explodir, barquinho. Olha esse mar aberto, velho. Que coisa maravilhosa. Olha esse jogo, meu amigo. Puta vida, para com isso. Mas não precisa aqui que vai ser versado. Essa aqui é tipo GTA, né? Busque o fulano. Eu pensei que pelo menos ia ter umas lutinhas com os piratas e tal, mas... Totalmente evitável, pelo jeito, né? Bom, eu tô alinhado com o meu objetivo. Vou tentar fazer isso aqui, ó. Ah, não, mas aí o barco... Ah, o navio para. Nossa, que zoado. Caraca, eu tinha certeza que o navio se movimentava quando eu puxava a águia. Eu ia ficar voando de águia enquanto ele navega, mas ok. Vamos só manter o fluxo aqui. Tá chegando. Será que é nessa pequena ilha, hein? O Ah, eu sou ridículo às vezes, né, mano? Eu gosto do refrão, o refrão é mais legal. E que? Eu vou ganhar! Está animado para os jogos, Alexis? Demais. Demais. Guerreiro, seja firme. Pés imóveis até em solo íngreme. Nosso espírito sobe forte. O espartano não se entrega à morte. Que da hora. É um poema. Um poema espartano. Esparta! O maluco é todo, né, lesadão, mano. Vambora, vai, gente. E aí, querido, quem é você? É ele que será que vai receber o teste? Boas-vindas aos Jogos Olímpicos! Ah, é o Alcibíades! Oficialmente começou! Alcibíades? Que surpresa, você... Está vestido. O dia é jovem, garotinho. Que isso? Será que é o campeão grego? Para as Olimpíadas. Não viemos até aqui para ficar só nas docas. Verdade. Caso você um dia precise de um parceiro de duelo... Você, um ateniense magricela. Eu sou o campeão. Ou vou ser.
Esparta! Pena seu cérebro ser tão menor que seus músculos. Vamos indo. Preciso passar o óleo antes de ir aos jogos. Bom, eu ficaria muito feliz em ajudar se vocês tivessem estado de competir. Quero ficar besuntado. Besuntado. Bom, isso é óbvio. É. Você entende. Vem aqui. Nos dê um abraço. Que isso? É sério? Ele deve saber lidar. Bom, parece que você vai competir agora, não é? Não acredito que ele se foi. Sem precedentes. E você quer que eu participe das Olimpíadas? Pegar o lugar de um homem morto. E teste que nem foi digerido ainda. Vamos, Alexinho. Mostre a eles do que você é capaz. Aproveite e mostre tudo pra mim. Preciso pegar a Láurea para Esparta. Se tenho que competir, que seja. O evento não vai começar tão logo. Podemos dar uma volta antes. Olímpia é extraordinária durante a trégua. Então, beleza, eu concluí a missão. Era isso, era jogar o cara na grama, matar ele. Eu fiz o Uber do maluco, busquei ele, entreguei, ele morreu e é isso aí. Parabéns aos envolvidos, tá? Só pra constar. Ele está em Hélida, ele está no centro do Vale Olímpia. Ele está ao nordeste do altar de Zeus. Tá, antes vamos ver o nível, né? Deve estar suave. É, nível 40, o desafiante, tá suave. Hélida. Ok, centro do Vale Olímpia. Norte, sul, leste, oeste. Bom, vamos entrar um pouco mais aqui. Eu precisava... Ai, acho que agora já descobriu, já vai aparecer pelo menos uma águia. Deixa eu ver, pelo menos uma águia, só o que eu precisava, né? Pior que não descolou, velho. Então é o seguinte, vamos vir pra cá. Chama o Phobos. Tá bonito, Phobos, tava bonito. Agora. Parecia um poste. Zero textura no Phobos. Vambora, vai. Que da hora, né, mano? Estamos no berço das Olimpíadas diretamente. É bonito se a gente olhar pra esse lado. Ó, lá tem um templo gigante ali, hein? É, tem que ficar ligeiro que aqui é o exército ateniense, né? Vamos ver que lugar é aquele ali. Será que, ó, bom, eu tô procurando o altar de Zeus. Se ele estiver a nordeste, é norte, norte, sul, east, west, noroeste, nordeste, é nessa direção mais ou menos, é a NE ali, ó, bem aqui no meio, assim, ó. Por aqui tem uma águia, hein? Ah, sério, mano? Vou tentar ficar fora de vista. Pronto. Não era o plano entrar aqui, não? Já entrei, já matei e já estou saindo fora. Achei o templo de Apolo e eu estava procurando o templo de Zeus. Vamos só sincronizar aqui, porque, querendo ou não, se eu precisar sair, pelo menos já vou ter um fast travel garantido, né? É,
Ah, será que do lado ali eu tenho o Zeus ou será que tudo aqui é Apolo? Vamos ver, não tenho uma noção. Ah, não, provavelmente aqui é só o templo de Apolo mesmo. Tem um outro na frente, Reino de Pélope, centro do Vale Olímpia. Ah, tá aqui, ó, Vale Olímpia, é aqui que a gente precisa ir. Vamos lá, garoto. Ei, carpeado! Carpeado com asas! O Phobos é um bom cavalo, né, mano? Eu gostei deles não ficarem substituindo tanto o Phobos. Quer dizer, você tem a skin, por exemplo, de Pegasus, mas ele ainda é o Phobos. Eu gosto. Esta é a cidade onde podíamos ver do Monte Aenos, Icarus. Sempre sonhei em vir aqui. Ah, que legal. É verdade, porque de fato, né, você falando, tá um pouco ao norte. Que engraçado, né? Mais engraçado é que a gente já viajou a Grécia inteira, assim. Tem algumas ilhas que a gente acabou não indo. Eu não sei se a gente vai chegar aí em algum momento e tal. Mas a princípio a gente meio que, né, visitou tudo, mano. Vamos lá, garoto. Agora disparou, hein? Quando dispara assim, o bagulho fica louco. Agora eu percebi que o cavalo tem cu, mano. Bom, que bom, né? Realismo. Um dia os videogames vão passar cheiro, mano. Isso é da hora, né, mano? A gente tem uma simulação do cheiro na Grécia, assim, tipo essa mistura de mar e que deve ser o maior cheiro gostosinho com o fedor dessa época. A galera sem assim, passar desodorante. Ia ser legal. Bom, é o centro do Vale Olímpia, ao nordeste do altar de Zeus. Puta região bonita. Isso não dá pra negar, né? A gente tá chegando bem no centro do Vale Olímpia. Vamos lá. Bom, pelo menos por aqui também a gente vai ter um pouco de visão de onde que é o Pancrácio. É aqui, provavelmente. Tenha cuidado para que não vejam você cometer atos ilegais no Vale de Olímpia devido à trégua olímpica. A punição por tais atos será muito mais severa. Beleza. Então, não podemos cometer crimes aqui. Templo de Zeus. Tá ao nordeste do Templo de Zeus, então vamos pensar direitinho aqui. Vale Olímpia, aqui é bem o meio, aqui é o Templo de Zeus, nordeste é mais ou menos pra cá. Opa! Preciso falar com ele. Vambora. O que será o Pancrácio? O que será essas Olimpíadas? Será que vai ser tipo... Porra, não dá pra fazer ideia, né? Ele era um lutador, será? O Testicles. Eu não entendi. Ele era grandão, forte. Eu não sei se ele arremessava alguma coisa, sei lá. E aí, moço? Vim aqui para o Pancrácio. Deve estar brincando. O único lutador que falta é Testicles. Esse sou eu. Será que eu vou conseguir? Vou mentir, foda-se. Eu sou o Testicles. Você é Testicles? O mesmo Testicles com quem saí pra beber na última temporada? Aquele que deu em cima da minha mulher? E do meu irmão? A dieta e o treinamento são transformadores. Claramente. As pessoas querem um espetáculo. Darei um a elas. Nunca se viu isso antes. Mas teremos tumulto se o Pancrácio for cancelado. Muito bem. A competição começará em breve. Hora de ir. Ai, ai, Testicles, sua participação foi incrível. Seu mergulho com o tubarão jamais será esquecido, meu querido. Vamos ver o que é o Pancrácio.
Quer dizer, se não é mais uma horda de inimigos me batendo, não vai ser esse jogo, né? Eu espero de verdade que tenha alguma atividade diferente, sei lá. Eita! Olha quem tá ali. Oxi! Boas-vindas a todos! É um prazer imenso apresentá-los a Kalias, um ex-campeão aqui do estádio. E agora, nosso estimado juiz aqui em Olímpia. Meus amigos, é uma honra para mim abrir esse evento, pelo qual tenho tanto carinho. Ô, Pancrácio! Não vou atrasá-los com palavras, pois todos queremos ver ação. Por Zeus, que tenha início a competição! Vou te esmagar como um inseto! Amigo, tu é finíssimo. Que história é essa? Você vai ser fácil! Isso não é justo! Isso dói! Onde foi aquele papinho de Durão? Seu! Por favor, eu imploro pelos deuses, chega! Isso foi o seu melhor? Isso foi apenas o começo! O quê? Agora que nosso desafiante se aqueceu, vejamos do que ele é capaz contra Erastós! Mas outro cara é magrinho, mano. Boa sorte! Meu... Não pisque, ou você vai ver estrelas! Ai, ai, tomei. Deixa eu só pegar aquela fotinha show aqui. Eu gostei. Tô lutando nas Olimpíadas, eu gostei. Deixa eu pegar aqui a fotinha pra thumbnail, pra ficar aquela thumbnail bonita. Não, não ficou, o jogo falhou. Não tirou a grade, então vambora. Já é. Tchau, amigão. Mais um nocaute. Ainda tá muito fácil. O público ama você, mas ainda não acabou. Não acabou? Uma bela oferenda aos deuses. Não concorda? Logo, voltaremos para a grande decisão. O poderoso Alexios contra o nosso campeão vencedor, Dorieus. Até o momento, zero desafios, mano. Eu não tô sacando qual é que é. Eles colocaram os malucos bosta assim de grilo pra me enfrentar, irmão. Eu pensei que havia aquele grandão lá. Espantoso! E pensar que eu seria companheiro de um campeão olímpico! Sua técnica no duelo é melhor que a minha. Se ao menos Sócrates fosse um parceiro mais disposto... Alcibíades, você está bem? Estava com meu amigo Demófanes e Calias, respeitados juízes olímpicos, além de tudo... Tomou muito vinho barato? Você parece ter bebido da taça de Medeia. Taça de Medeia? Acha que ele foi envenenado? Se você foi envenenado, temos que achar esses juízes. Envenenado? Você acha que eles também estão ou... Não, nunca. São bons homens. Não se pode pensar que um deles... Eles têm uma celebração a cada Olimpíada para a trégua sagrada. Fique com ele. Vou descobrir o que houve. Me alcance o seu ramo de oliveira e eu pegarei o olival. Eita, peraí, mano. Tem bastante coisa pra fazer aqui. Eu preciso... foi envenenado uma festa e celebrava. Alex saiu em busca do culpado e é um meio de salvar o amigo. Não,
Vou esperar o momento certo pra matar o maluco. Talvez valha a pena esperar eu ganhar a Olimpíada pra depois eu matar ele. Maldito culto, né, mano? Meu Deus, velho. Por que envenenaram o cara? É, a última coisa que eu vou fazer aqui vai ser matar o cara do culto, né, mano? A princípio, eu acho que é melhor eu evitar esse conflito. Que fita, né, brother? Ficou confuso. Mas pelo menos acho que aqui vai ser mais direcionada a parada, tá ligado? A última missão foi muito... muito filler de jogo. Mesmo frágil. Isso certamente foi veneno. E Alcibiades não foi a única vítima. Que merda, velho. É naquela sala ali. Eu preciso saber como é que eu chego nela. Aqui. A comida cheira estranho, mas não está estragada. Não há dúvidas, é veneno. Deve ter sido colocado na comida e no vinho. Uma lista de provisões da festa. E o nome do vendedor. Hora de visitar esse tal Priam. Beleza, então tem o vendedor do suprimento, dá pra ver se alguma coisa tá relacionada a isso. O santuário de Olímpia, onde os maiores atletas competem por fama e glória. Agora, nós dois teremos uma conversa. Por favor, imploro, eu só fiz o que me mandaram. Me ajude e você vai viver. Você não é meu alvo. Mas sim, quem ordenou isso. Eu não sei, eu nunca vi ele. Achei que ele só queria fraudar a corrida, mas aí eu vi o que começou a acontecer e percebi que foram envenenados. Meu amigo Alcibiades, eu preciso salvá-lo. Você deve achar o antídoto lá no Forte Corebo. Primeiro você vai pagar. Quem fez isso vai pagar. Vá, e não me deixe ver sua cara de novo. Sim, obrigado. Velho puto. Por Zeus! Nossa, que arregaço! Que isso, mano? O antídoto está na Hélida, fica na parte norte do Vale Olímpia. Vale Olímpia, provavelmente aqui, né? Não dá, né, velho? Muito desonesto no bagulho. Muita gente desonesta no bagulho, mano. Sacaneia Olimpíadas, matam as pessoas, os cultistas mentem. Mano, nossa, a Grécia é totalmente destruída por esse culto maldito, né? E certeza que tem alguma coisa a ver com o culto. Na verdade, eu acho que o Alcibiades, ele só não era o alvo principal dessa parada. Eu acredito, né? Ele acabou tomando de revesgueio. Vem, Pegasus. Tá dormindo, hein, cavalinho. Vambora, vai. Vamos chegar lá, matar a galera toda. Dar aquele trato. Que fita, né, velho? Pior, agora eu preciso fazer isso, voltar, ganhar a Olimpíada. E assim que as coisas tranquilizarem, a gente mata o maluco do culto ali. E garante o nosso... Mais um passo em direção à solução desse mistério, né, mano? Aqui. Ah,
Ah, não, mano, pera aí. Eu pensei que era aqui, mas não era, não. Aqui foi outro lugar. Eu vim tão seco. É provavelmente aquilo ali, de acordo com... Tá meio embaçadinho o mapa, né? Mas dá pra ver que aparentemente é um forte aqui. É ali meu objetivo. Esse deve ser um antídoto. Dá uma analisada no lugar. Tá, é aquela torre ali que eu quero. Beleza. Já sei o caminho que eu vou seguir. Eu vou passar aqui, ali pelo canto, subir aquela torre, passar por aquela corda e pegar o antídoto. Vamos, cavalo. Vai, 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 vai. Eles estarão bem alertas aqui. Também, mano. Evitei um conflito desnecessário, quer dizer, tive a briga ali com o cara, né? Nesse ponto eu mandei meio mal. Por aqui. Pensa que está fazendo? Já foi embora, amigão. Relaxa essa tanga frouxa aí. Deixa eu ver se eu coloquei um TPzinho pra lá. Não. Preciso marcar esse lugar aqui, inclusive, o Templo de Zeus. Então vamos lá, rapidinho a gente chega lá e já entrega o remédio pros Beads, cura ele. Marca o lugar, vence as Olimpíadas, mata o cara do culto e vamos para Esparta, ainda nesse vídeo, entregar e finalizar as missões daqui, certo? Tem um urso gigante aqui, a gente vai tentar evitar esse conflito ao máximo, hein? Vamos que ainda dá. Evitar, boa. Vou pra trás, beleza. Sem matar animais desnecessariamente, né? Por favor, joguinho. Aqui é uma das cidades menos impressionantes, né? Acho que é porque tem pouca montanha, as montanhas sempre dão uma visão legal do mar e tal. Aqui é uma das mais tranquilas até agora. Deixa eu só marcar ali o ponto de Zeus, então. A gente já vai e entrega o negócio. Manos, e até agora? Vocês estão assistindo, estão gostando do jogo? Tá irado, né, mano? Eu tô gostando muito, velho. O pessoal, normalmente as pessoas que criticam o jogo, isso não é Assassin's Creed, não sei o quê. Mano, eu super acho que o jogo realmente tinha que mudar, tá ligado? Eu acho que, mano, tava na hora de atualizar a franquia, tá ligado? Quanto tempo mais a gente ia ficar fazendo um jogo furtivo, vai, não sei o que, mano. Eu realmente acho que a franquia precisava desse upgrade. E acho que o Origins foi um começo, mas eu não gostei tanto. Agora esse jogo é muito maravilhoso, velho. Olha os pintinhos, vários pintos. Vários pirus. Enfim, essa é a minha visão também, né? O pessoal muito tem essa, mano, mas isso não era Assassin's Creed, saudades da roupa, saudades do... Mano, caraca, velho, o bagulho ficou mó complexo, mó atualizado, várias armas. Ainda tem uns fatores, né? Porque, tipo assim, ele é um RPG bem na pegada The Witcher, então denso, sabe? Várias coisas pra fazer e tal. E ele ainda coloca o elemento furtividade tão bem, sabe? Tipo, eu fico, mano... O jogo tem um defeito, eu acho que... Às vezes... É melhor a gente deixar... Porque que nem, faz a campanha principal ser diretaça, tá ligado? Tipo, sem muita enrolação, assim. Eles estavam acertando isso. Agora, no final, começou a ficar mais travado, assim, o desenvolvimento. Parece que eles
que eles não tinham mais como desenvolver a história. E aí, pra fazer o jogo ter 60 horas de gameplay, eles começam a te obrigar a te prender em algumas quests meio desnecessárias, sabe? Amigo Alcibiades, tá aí sua cura. Aqui. Estou com um antídoto. Oh, mais vinho, por favor, para tirar o gosto da boca. Dá um tratamento do nível de Hipócrates. Já posso sentir minha energia voltando. Você não tinha mais uma última luta no Pancrácio? Vamos lá. Beleza, missão tranquilinha de fazer. Pancrácio. Vambora, é pra lá. Sei que os dois estavam me seguindo, mas não estão não. Enfim, manos, eu realmente acho que a mudança foi muito benéfica pra série, sabe? Espero que eles não abusem muito. É, talvez ano que vem tenha mais um Assassin's Creed. E aí dá um pouco de medo, né? De ser demais. Espero que não, né? Espero que eles deem um período maior mesmo, consigam produzir um jogo melhor. E que nem eu falei, esse finalzinho parece que ele é mais arrastado, sabe? Tipo, as missões parecem que não são tão bacanas. E o up de level também tá meio perdido, assim. Porque, tipo, eles queriam deixar o grind, acho que, mais difícil. E aí eles, sei lá, se perderam um pouco na parada, enfim. No finalzinho perde um pouco a mão, assim, sabe? O bagulho fica um pouco mais desinteressante. Mas, de maneira geral, o desenrolar do jogo é muito bom, sabe? Seu próximo oponente é Dorieus. Ele diz ser descendente do próprio Heracles. Bom, talvez seja. Estou pronto. Já enfrentou um campeão olímpico antes? Não, mas eu cheguei até aqui. Bom, você não parece um lutador. Nem está besuntado, pelo amor de Zeus. Tenho óleo. Eu tenho um pouco de óleo. Pode até ser útil. E tinha um cheiro bom. Vou usar. É o óleo que eu fiz, né? No final das contas, a gente não deu pro... Veio desejar sorte? É claro! E se você vencer, você deveria vir jantar comigo algum dia. Talvez eu procure você depois desse evento pra aceitar o seu convite. É claro! Depois do evento. Qual é que é, velho? Qual é que é, parceiro? Mano, esse culto é muito odiável, velho. Nossa senhora. Que cena ridícula. Está cheirando melhor que antes. Vamos acabar com isso. Por Zeus. Nosso estimado novato se tornou rapidamente um desafiante respeitável. Mas, vejamos como ele se sai contra o nosso campeão vencedor, Dorieus! Eita! Parece que eu sou o novo campeão. Vitória! Nice! E eu todo besuntado. Que coisa ridícula, irmão. Eu me besuntei pra lutar, velho. Pra que isso, meu Deus? Mas foi tranquilo. Com o mesmo cara. A gente sabe que o nosso alvo aqui tá muito além disso, né? Os deuses foram generosos com eles. Nossos campeões! Mas
Só pode haver um vencedor. Esparta! E aí, Ubisoft? Tudo bem com vocês, Ubisoft? Como é que vocês estão, Ubisoft? Ó, um beijo, viu? Ai, meu Deus, eu não acredito que o jogo fez isso com a gente de novo, irmão. De novo. Ele crashou de novo, velho. E vocês vão sofrer comigo. Eu acho que é justo. Eu acho que é justo. Não pula esse vídeo. Não pula. Vamos comigo. A gente vai conversar e vai refletir sobre por que que essa coisa acontece. Mas já a pessoa volta crachadaço. Não tinha nada demais, velho. Animação rolando, a gente ganhou a luta. Por que, velho? Por que o bagulho cracha assim, irmão? Eu não consigo entender. É meio surreal pra mim. Os caras produziram o jogo por tanto tempo em fazer essas coisas. Mano, batemos 40 horas de gameplay, meus amigos. Vocês viram? Que coisa bonita. É, estamos aí rumo ao finzinho do jogo. Pois é, eu quero ver se a gente vai ter que passar por essa luta de novo, parça. Essa é a verdade. Vai ser muito frustrante se a gente tiver que passar por esse bagulho de novo. Porra, é muito empata, né? Você... Ah, meu Deus do céu, mano. É que não dá nem pra pensar, né? Deixa eu ter que levar na consciência livre e só levar o bagulho pra frente agora. Completaram missões de 4.600 contatos de guerra caçada em Euricalcos pra você gastar no Oikos dos Olímpicos. Eu não sei o que é o Oikos do Olímpico, depois eu vou procurar isso aí. Porque eu tenho umas pedrinhas dessa aí, deve ser alguns itens bons. Ah, mano, eu não consigo entender, velho. É a segunda vez que crash, tipo, num momento, numa animação, numa cutscene, irmão. Numa cutscene, meu. A cutscene é um videozinho dentro do jogo. Por que diabos a cutscene desse jogo trava, velho? Primeiro foi com a minha mãe, vocês lembram? Agora é isso aí, a gente vai ganhar o título, tipo... Ah, isso é meio frustrante, mas tudo bem. Talvez eles arrumem ainda. É assim, é meio frustrante, porque dá uma cortada no embalo da gente, né? A gente tá tipo... Aí dá um corte e você fica meio... Mas faz parte do processo também, né? Tipo assim, não é algo que vai atrapalhar, sabe? Tipo, você não tem que pesar a sua decisão de comprar game pro jogo ou não, sabe? Mas os caras tinham realmente que repensar quando acontece uma parada dessa. Vai morrer aqui! Tomara que goste de dor. Vai ter que se esforçar mais se quiser viver. Caraca, agora apanhei, hein? Pelo menos isso. Ficou até com a perninha meio torta assim, ó. Ai, meu Deus. Não dá pra acreditar nisso. Cortar a animação. Vou fazer isso de novo, né? Aí vamos subir lá no altar e vamos torcer pro jogo não travar. Ai, ai, Ubisoft. Ubisoft. Os deuses foram generosos com eles. Nossos campeões! Vou até tirar minha câmera pra dar sorte. Mas só pode haver um vencedor. Esparta! É sua a eterna glória. Isso crashou. Conquista desbloqueada. Gostei. Isso crashou. O cara colocar uma florzinha na minha cabeça, assim, ó. Cadê? Eu quero alguma florzinha pra pôr na minha cabeça também. Deixa eu pensar aqui. Deve ter alguma florzinha. Pronto. Tá na hora de matar esse imbecil. Oi. Ah,
Menos um cultista. Isso pelo que fez para minha família. Da hora. E já chamo mais uma pista. Vocês viram? Tá pesando aqui a minha coroa, mas vocês entenderam, né? vamos lá. Agora a gente pode... O culto de Arconge. Depois de audiência com os reis de Esparta, foram caçar cultistas na Arcádia. Não é um lugar seguro para um Mistress. Encontre-se com Mihine e Brásidas. Bom, é isso mesmo. Essa missão agora é... Aqui, ó. Tá por aqui. Em Arcádia mesmo. Pertinho. Vamos lá. Nossa, eu coloquei isso aqui. A impressão que dá agora é que tem alguma coisa na minha cabeça. Que engraçado, né? Sabe quando você tira um negócio e fica sentindo aquele negócio aí em você? Foi estranho. Tá estranho, mas tudo bem. Vambora. Vamos encontrar agora com a nossa mãe, com o Brásidas. E depois a gente pode ir até Esparta. E porque concluímos as duas missões. Estamos levando a premiação das Olimpíadas. E estamos também levando o resultado positivo na guerra. Se vocês lembram, a gente fez essas duas missões porque os dois reis de Esparta falaram que essa seria a única possibilidade da gente reivindicar a nossa residência em Esparta, né? O que, além da residência, também quer dizer que a gente volta a ser reconhecido como espartano. Apesar de que a impressão que eu tenho é que o Alexios está fazendo isso muito mais pela família dele do que por ele, assim. Ele assumiu o papel de místico, né? Os caçadores de recompensas viram com certeza. Deixa vir. Te mata todos. Falando nisso, vamos já equipar os itens novos. Eu ganhei bastante item novo nessa missão. Eu já vou colocar eles, independente do que for. Bom, melhor que esse não tem. Eu ganhei uma manopla nova. Beleza, pode colocar. Peitoral não ganhei. Saia também não ganhou, uma bota que eu vi agora. Ah, vamos aí, melhor. Fobos. Vamos em frente. Tem um mercenário por aqui já, vou ignorar ele. Não é o momento, não. Eu vou manter os mercenários sempre vindo, porque é importante matar eles. Eles dão pistas de onde estão os membros do culto e tal, né? Não é interessante pagar nem se livrar deles, pelo jeito. É interessante deixar eles ir vindo, mano. Então sempre que você tombar um, você mata, você ganha o equipamento, ganha XP. E às vezes ganha, tipo, pistas do culto e tudo mais. Eu vi que tem uma galera que joga sempre com esse nível de mercenários no máximo, tá ligado? Então, tipo, sempre fica vindo uns mercenários muito fortes e... Diferente daquele do meu último vídeo que me matava com dois hits, quem assistiu a Sil. É tranquilo matar esses caras. Tem um mercenário aqui, vocês viram? Quem é você? Eu? Um ninguém. Mas você? Você ainda é mais divino que Brásidas diz que seria. Devia ser sua a estátua entre as árvores. Brásidas? O que ele tem a ver com isso? Guerreiro, disse ele. Procure pelo forte guerreiro da lança quebrada. A parte do divino fui eu. Eu sou o Brásidas forte guerreiro. Brásidas sabe reconhecer um bom guerreiro. Contarão meus feitos, mesmo sem estátuas. Mas claro, sua história merece uma canção do alto dos montes. Em Arcádia, você já é uma lenda. Onde está Brásidas? Preciso falar com ele. Mas claro que precisa. E a mulher? Você quer falar com ela também, certo? Espera. Ela se parece contigo. Diga onde eles foram. Eu devia. Foi por isso que Brásidas me pagou, afinal. Então por que não diz? Ele pagou muito pouco. Faça suas preces. Que isso? Ah!
isso? Pare! Por favor, pare! Que puto, mano. Contarão meus feitos, mesmo sem estátuas. Quem diz isso? Diga logo onde eles estão. Ou vou arrancar esse sorriso de merda dessa sua cara de merda. Ele disse que seu gênio era difícil. Não se enganou. Brasdas me traiu. Diga onde minha mater está. E talvez saia com vida daqui. Você é piedoso. Arcádia não vai retribuir o favor. Fale! Vai encontrá-los numa colina. Do alto dá para ver Tégia. Se Brásidas não te pagou muito, quem pagou? O Arconte. Ele ofereceu mais pela sua cabeça do que Brásidas poderia pagar em duas vidas. Me diga quem é o Arconte. Eu quero um nome. Lagos. O nome dele é Lagos. E ele é o homem mais poderoso de Arcádia. Quem controla os grãos, controla o mundo. Hoje é o seu dia de sorte. Eu já vi sangue demais. Ah, mas você ainda verá muito mais. Bem-vindo à Arcádia, Alexios. Andando por aí na cara do... Arranquei a informação, filho. Caguei pra ele. Vou matar esse maluco agora. Vocês devem estar muito bravos comigo. Por que diabos que o maluco é mó fraco na hora da... Eu tomo um hit de fogo, velho. Eu não sei o que tá acontecendo com a minha build. Eu tomo um hit de fogo e eu morro, velho. Eu caio duro no chão quando eu tomo um hit de fogo. Meu Deus do céu. Que raiva, né, mano? Ele me deu a informação que eu precisava e eu ia matar ele. Essa é a verdade. Vamos ver quando é que vai voltar. Ai, ai. Essa recompensa por você é tentadora. Então vamos. Pelar, né, mano? Isso é verdade. Mano, ele é muito forte, esse cara. Ele é muito forte. Nem ferrando. Nível 45, velho. Mano,
os mercenários aqui tão fortes, velho. Eu não sei por que tão nível tão alto. Mas vambora, não vamos desistir, não. Pior que eu não tava esperando esse segundo maluco, mas tudo bem. Porra, não é possível, tá muito longe. Meu Phobos. Mano, o que que tá acontecendo aqui, velho? Mas eu não entendi, o Brazdas pagou, mas aí o maluco... Ah, mano, o outro mercenário. Nível um pouquinho mais baixo. Mais um, mas esse não quer me matar, então tá tranquilo. Acontecendo, mano. Nos achou graças aos deuses. Recebi a sua mensagem. Seu mensageiro tem sorte de estar vivo. Ele traiu você, Brazdas. Não tá vivo, não. Esses cultistas de quem a Mirine me falou. Eles sabiam que você ia chegar e devem ter obrigado Lagos a oferecer uma recompensa por sua cabeça. Vai ser difícil confiar em qualquer um em Arcádia. Por isso digo para cravarmos a cabeça de Lagos em uma lança. Nossa mensagem ao rei fantoche de Esparta será clara. Diálogo é a solução, violência é a solução. Vamos descobrir mais sobre o que se passa em Arcádia. Talvez dê para resolver esse problema com Lagos sem cabeças rolarem. Depois daquela história do tratante em Coríntia. Aquela gente queria sangue. Violência nem sempre resolve os problemas. Seja como for, precisamos de Lagos vivo. Arcádia é a cesta de pães de Esparta. E Lagos enche a cesta. Esse homem responde ao culto do Cosmo, não Esparta. Então temos que libertá-lo das garras deles. E por que acha que ele quer sair? Lagos não ameaça ou oferece recompensas. Ele é do campo, não um matador. Ah, vamos lá, hora da ação. Que eu cheguei a tempo. E chegou mesmo. Mas é hora de tomar uma decisão. O plano da mãe minha mater tem o plano ideal. Ah, criança. Mesmo sangue e determinação. Seus impulsos estão triunfando sobre sua razão. Milhares de espartanos dependem de Lagos para comida e proteção. A morte dele traria caos. Há uma fazenda ao nordeste de Tege, onde ele tem um abrigo. Encontre-me lá antes de fazer algo de que pode se arrepender. Eu quero matar o maluco. E se o plano do Brazdas não der certo? O covarde do Arconte está enfurnado no forte de Samico. Vai achar fácil a monstruosidade. Você pode ir até lá agora, mas cuidado. Ele tem boas defesas. Então temos que enfraquecê-las. Ele tem uma caserna cheia de guardas e celeiros com trigo. Seria uma pena se sofressem algum estrago. Vou ver o que o Lagos está fazendo. Boa sorte, criança. Você não entende. Isso não tem a ver com fogo e trigo. Isso é pessoal. É mais um cultista, velho. Que o maluco... Que o Brazdas quer salvar um cultista? Eu não tinha entendido que era um cultista. Para. Para, como assim? Mataram ou não mataram? Um abraço. Eu lá vou manter cultista vivo, filho. Me respeita. Os caras estão destruindo a porra do mundo, mano. Tem essa não. Ele é o rei do trigo lá, alguém assume o lugar dele. Tá maluco, irmão? Eu não tinha entendido. Tipo assim, eu falei, realmente o diálogo é melhor e tal, mas não pra um cultista, porra. Tá maluco? Vamos por aqui. Matar esse maluco logo, vamos lá. E cada um desses cultistas que eu puder matar, eu vou matar, meu parceiro. Você tá maluco? Os caras querem manipular o mundo inteiro, mano. Filho, eu já passei por muitas gerações de assassinos pra querer perdoar o templário fudido, mano. Eu preciso me esconder se não quiser lutar.
matar esse maluco logo. É engraçado, né? Porque essa provavelmente é uma daquelas missões que vai ter um impacto no final do jogo, né? Mas, mano, caguei. Se for pra ter um impacto negativo, vai ter impacto negativo. Essa é a verdade, mano. Deixar o maluco... Nossa, caraca, jamais. Jamais, velho. Esses caras estão destruindo Esparta. Eles não pensam em ninguém, não. Você imagina, mano, liberar o maluco? Tô indignado ainda. E tipo, eu falei, tipo assim, ó, o diálogo é a melhor solução, mas só depois que eu entendi que a gente tava falando de um templário, filho. De um cultista. Sai da frente! Eu nem vi como é que essa missão tá sendo mostrada lá, pra ser honesto. O Brasdas vai ficar puto que eu tô indo matar o maluco assim. Caguei. Vamos só dar uma olhadinha como é que a missão fica, só pra eu ter certeza de, né? Não vamos ferrar nada. Ah, deixa eu ver. Júlio Carrasco. Lagos de Arcante, Arcane mandou todos os mercenários sobre Hélio caçar Alex. Sua mãe Mihine queria ele morto, mas Brasdas achava que ele devia viver. No fim, Alex precisava escolher. Arcádia era o cedo de pão, elimine as tropas ou localize e vá até o complexo de Lagos. Escolhi meu objetivo, filho. A única coisa que pode mudar alguma coisa agora é o nível dele ser muito alto, né? Eu tenho que enfraquecer ele de alguma maneira pra matar ele. Se não, mano, um abraço. Mano, eu já tô mais forte que a Cassandra, não já? Ela não era nível 35? É que ela era nível... Será que ela subiu de nível também? Tipo, eu era nível 35 e agora... E aí ela foi upando... Quer dizer, ela era nível 35, eu era tipo nível 20 e ela foi upando. Talvez. Mas da hora que a gente tá beirando o nível máximo do jogo. Isso é orgulho, hein? Nível 43, mano. Que coisa linda. O vício é real. Ela. Ela. Que tá mais forte pelo cantinho aqui. É melhor ninguém me ver. Ele tá no forte, ó. Tem uma espécie de rapel. A volta maior. Tá aí por trás. Ugh.
vai morrer aqui! Já antes, né? Trouxa. Eu vou caçar todos vocês. Agora, como é que será que tá a missão? No Olimpo tem pão? Agora que eu entendi o meme. E morreu. Então, é da hora que eu fiz a missão. Fale com o Mihini Brásida. Deixa eu ver se... Matei, velho. Matei sem pensar duas vezes. Esse é o bagulho, tá ligado? Me respeita, irmão. Ficar poupando cultista, meu, os ovos. Regaçamos, filho, regaçamos. Chegamos matando o maluco numa flechada só. Executamos, saímos com o loot. Deixa o braço das bravas mesmo. Chora-se. Agora, também eu quero ver se ainda vai ter necessidade de fazer as missões ali, porque eu vi que, tipo, ela passou uma missão de ir no armazém dele, queimar não sei o que, tipo... Tô vendo muita razão nisso, não. Vamos ver, me deu a opção de falar com ele, é sinal de que, né, tá finalizada a missão. Está morto. Isso complica as coisas. Um cultista a menos. Parece bem simples. Lagos foi um bom amigo meu. Eu devia ter estado lá. Olha, eu sinto muito pelo seu amigo, Brásidas. Mas Lagos selou o próprio destino ao entrar no culto. Você executa o tratante em público contrariando meu conselho e agora mata Lagos? Se você estivesse sob meu comando... Você não estaria mais. Eu não sigo ordens. Faço o que preciso. Esparta me abandonou, amigão. Então está feito. Imagino que vai querer contar logo essa notícia para Esparta. Tem razão. Fizemos todo o possível. Hora de ir para Esparta. Sim, é hora de voltarmos. Mirine, você está determinada como nunca. Tenho certeza que vai recuperar sua casa. Com Lagos morto, medidas são necessárias para que Esparta não passe fome. Arcádia está segura outra vez. E a recompensa foi revogada. Podemos viajar sem medo agora. Então vamos continuar nossa jornada. Ah, é Brásidas ficou bravinho e matou o amigo dele. Ah, tomar no... Mano. Passar pano pra filha da puta, irmão. Aqui? Me respeita. Nossa, que paisagem bonita da porra. Vambora, vamos pra Esparta colher os meus louros. Ai, mano, sério, por favor, parem de tirar foto em cima das águias que... Esconder. Boa. Começar a ocultar todas as fotos em cima de águia, velho. Que raiva, mano. Você quer dar TP, você fica dando like em foto. Nossa, ficou muito puto. Mas é isso. Agora vamos chegar lá, vamos sentar na galera e falar, ó,
Eu sou um campeão olímpico. Quem não me quer em Esparta? Eu venci a guerra. Quem não me quer em Esparta? Eu matei um cara do culto. Quem não me quer em Esparta? Festejem, homens! Ahu! Ahu! Ai, ai. Eu seria um bom espartano. Tirando o fato de que eu não... Enfim. Não ia ficar muito bem de tanguinho. Cadê? Onde é que tá meu objetivo? Pra lá. Vamos correr pra esse canto aqui, que é mais rápido se eu pular direto. Ah, já tô me sentindo em casa em Esparta já, pessoal. Não tenho dúvidas de quem manda aqui. O mais da hora é que Esparta é a terra de guerreiros, né? Esparta, não sei o que, mas mano, quantos guerreiros não precisaram ficar sem treinar pra construir um negócio desse assim, ó, de bronze? Como é que eles construíram esses negócios de bronze desse tamanho, né, velho? Será que é só, tipo... Nossa, verdade, né, mano? Eu nunca parei pra pensar nessas paradas. Como você constrói? Porque de pedra, beleza. Você vai lá no, na marretinha, né, que vai moldando a pedra e o bronze, mano. Quer dizer, de onde você tira primeiro, sei lá, se ah, vai... Não, não pode ser amassando, velho. Será que eles fazem por partes essas coisas? Tipo, essa é pedra. Suave. Aí essa aí, ó. Ficou sabendo? A irmã do comandante vem visitar. E? Vamos ver o que vai acontecer. Só um momento tenso. Estou aqui para ver os reis. Tudo pronto para termos nossa terra de volta? Tudo, sim. Mas o meu propósito aqui é derrubar o rei cultista. Você deixa sua mãe orgulhosa, Alex. Mas você tem mesmo provas o bastante para acusá-lo? Eu não tenho prova, mamãe. Tenho, sim. Vou chamar os Éforos e te encontro na sala do trono. Quem são os Éforos? Você não se lembra? Esqueci, você era só uma criança. Os 5 Éforos são eleitos dentre os cidadãos de Esparta. Eles têm poder maior até que os reis. Você precisa convencê-los se quiser salvar Esparta do controle do culto. Te vejo na sala do trono. Então, só se agora eu tiver matado esse cara e tiver ganhado algum bloco de texto que eu não vi, né? Vocês sabem que eu não faço ideia de quem que é o rei cultista. O que estamos esperando? Desculpem-nos pela demora. Você convocou os Éforos? Deve ter obtido algum êxito para ganhar essa multidão de fãs. Esparta tem uma vitória olímpica. Eu trouxe olímpica. Uma Láurea para Esparta. Mas tive que entrar nos jogos e vencer pessoalmente. Muito bem. Mas e o nosso campeão de Pancrácio, Testiques? Ele teve um acidente no mar antes que pudesse competir. Jogos nem são importantes. O que diz da Beócia? Stentor e eu derrotamos as forças atenienses. Tudo está sob controle lá. Se você não tem nada além de boas notícias para dar, por que chamou os Éforos? Nos foi dito que haveria uma acusação grave. Acusação grave? Contra quem? Eu não faço a menor ideia. A menor ideia. Vocês não estão entendendo? Eu não faço a mínima ideia do que está acontecendo. Eu não sei. Eu não sei por que eu acusaria um dos dois. Eu posso pausar o jogo pelo menos? Não posso. Ai, mano. Eu confio mais no Arquídamo. Você age como se não soubesse. Contra você, Pausanias. Esparta precisa se livrar de Pausanias antes que seja tarde. Ele é membro do culto do Cosmo e um traidor de Esparta. O culto do Cosmo? Do que você está falando? Isso é algum tipo de piada? Eu estou com a prova. Bem aqui. Sua prova está bem ali. Sabem que ele é culpado. Os Éforos só devem ser convocados em questões graves. Essa falta de evidência desperdiça o nosso tempo e desrespeita os tronos de Esparta. O acusador deve ser feito de exemplo para todos os outros tolos levianos.
Eu o eduquei mal. Punam a mim como mãe e não ele. Nós demos a você todas as chances. Convidamos para uma segunda audiência real. E é assim que você nos retribui? O que você diz, Arquídamo? Alexios e Mirini de Ágira. Vocês estão amaldiçoados. Que a Criteia os persiga e que os ilotas raspem a carne dos seus ossos. Concordo. Sabe a decisão. É uma pena que não tenha uma máscara ou um manto negro para te salvar. Você estava lá. Em Delfos! Mater, Pausanias mostrou quem é antes de me tirarem de lá. Então ele é o rei cultista. Seria bom dar um jeito nele o mais depressa possível. Eu vou. Depois de acabar com ele, me encontre em casa. Com prazer. Ares me escolheu para levar os espartanos à vitória. Só pode haver um. Será que era pra acontecer isso mesmo? Eu não faço ideia. O rei Pausanias é membro do culto do Cosmo. Eu mesmo tenho que matá-lo. Será que era pra acontecer isso mesmo? Eu não sei. Eu não faço ideia se era ou se não era pra acontecer isso, mas eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. A gente vai terminando ele por aqui. E amanhã, não deve... Amanhã ou talvez ainda hoje, não sei. Mas eu acho que esse deve ter sido o penúltimo episódio, viu? Eu arriscaria dizer que sim. Muito obrigado você que assistiu. Um beijo. Tamo junto. Até a próxima. Eu estou ansioso. E tchau.